passado, o Botafogo rebaixado já. Eu assisti um jogo do Botafogo, meu camarada botafoguense que anda lá pra ali, não consigo, não consigo ver. Fiquei puto ontem. Fiquei puto com o título do Flamengo. Não, também não assisti não, velho. A condição eu gostei. A roda é muito foda, velho. Wow.